Olá, pessoal. Boa tarde. Boa tarde, Giovanni. Boa tarde, Jackson. Boa tarde, Victor. Como está o YouTube? Estão todos vendo bem? Good vibes. Oi, Matheus. Vocês poderiam confirmar que está. A imagem está boa lá no YouTube. Eu não estou colocando ele aqui porque me recomendaram não manter o YouTube aberto enquanto estivesse gerando a aula, né? Ótimo, obrigado, Giovanni. Ótimo, obrigado, Jackson. Olá, Júnior. Boa tarde. Pessoal, a gente está só aguardando, tá? Que mais pessoas cheguem. Se vocês tiverem perguntas, quiserem tirar alguma dúvida. Ah, aqueles livros amarelos na prateleira mais alta de sua estante são aqueles da coleção da Springer? Sim, exatamente. Pois é, com o tempo a Springer se tornou, né, a principal editora de livros de matemática, e aí ao longo da vida, eu acho que cada um vai meio que formando, né, uma biblioteca com os livros deles. Aí eu achei que ficaria interessante aqui na minha estante ficar com eles todos juntos. Obrigado, obrigado, Jackson. É verdade. Eu gosto dela, mas eu acho que, né, é bem, né, típico aí de várias pessoas, né? Tem muitas pessoas que têm bibliotecas assim, coleções desse tipo, né? E realmente tem livros muito bons, né? Eu acho que é bem interessante, né, o acervo, né, deles. E eu acho que vale a pena, né? Sempre que possível comprar os livros e, né, conhecê-los a fundo, né? Assim, se for possível, né? Eu não conheço todos esses aí a fundo, tá certo? Mas todos têm a sua história. Só essa primeira fileira de livros da Springer custa minha casa. Ah, não, depende, né? Eu tinha dado uma olhada para tentar comprar um, mas está muito inviável. Claro, claro que sim. Essa é a questão toda, né? Preço do dólar. Eu adquiri alguns desses quando eu era aluno de doutorado e eu estava fora do Brasil, né? A realidade aqui é outra, as coisas foram, dependendo da época, essa biblioteca ficou bem estagnada, né? Depois voltou a crescer, depois ficou estagnada, é bem dinâmica. Estão caríssimos, é verdade. Eu estou sentindo isso, imagino que para vocês também esteja bem difícil, né? É,
Tá bom, pessoal. Acho que eu vou começar devagarzinho, tá bom? Começarmos a aula de hoje, né? Nossa terceira aula do minicurso. Tá? Deixa-me só retornar um ponto. Eu não sei se perceberam isso na aula passada, né? Quando eu escrevi o Hamiltoniano do problema de n-corpos em R3, né? E aí eu escrevi essa expressão que vocês estão vendo aqui, né? Essa expressão aqui. E eu disse que no numerador, em vez de botar a norma, escrever a norma euclidiana de PI, eu deveria escrever PI transposto PI. Mas isso aqui também não está muito bom, não, né? Porque se a gente lembrar que PI. Aqui nessa aula eu tratei como um funcional linear, então deveria ser o contrário, eu deveria fazer PI multiplicado por PI transposto, para poder ficar um número, né, como resultado. Porque, né, se PI é um funcional linear, então ele é uma matriz com uma linha só, tá? E aí, se eu multiplicar uma matriz com uma linha, né? Desculpa. Se eu transpuser, né? Aí eu vou ter PI transposto, vai ser uma matriz com uma coluna. E aí eu quero multiplicar por uma matriz com uma linha, né? Aí o resultado vai ser, não vai dar uma matriz um por um, vai dar uma matriz N por N, né? Então, por favor, corrijam aí. Não sei se ficou claro, né? Mas tem esse probleminha aqui na aula passada. Ai, meu Deus, estou falando e vocês não estão vendo, né? Eu acho que já estão falando aí Só um momentinho, tá? Acho que agora estão vendo. Desculpa. Então, pessoal, estão vendo, todos estão vendo aí, né? A Hamiltoniana do problema de n-corpos, né? Que está na página 6 da aula passada, tá? Do arquivo, né? Então é o seguinte: essa matriz que está destacada, tá bem? Essa matriz que está. Esse produto aí, PI transposto por PI. Dessa forma, ele dá uma matriz N por N, ele não dá uma matriz 1 por 1, que seria o correto, né? Um número real. Então, eu hoje fui, né, revisar aí as notas da aula de hoje, e aí percebi que tinha esse problema na aula passada. Então, para que vocês corrijam, não sei se alguém chegou a ver, mas realmente desse jeito aí não dá, né? Desse jeito. Tá, e só lembrando para vocês que o que eu fiz na aula passada foi considerar, né, diferentemente da primeira aula, eu considerei o momento como sendo um funcional linear, que é o correto, tá certo? Que é o mais preciso. Muito embora, por conveniência, a gente ignore esse fato às vezes, né? Então, por exemplo, hoje eu não vou me preocupar muito com isso, tá certo? Eu acho que na aula passada, né, a questão era mais de enfatizar para vocês, mas do ponto de vista computacional, às vezes não é necessário levar em conta, tá? Essa distinção, tá? Certo. As aulas, desculpa, Matheus tem uma pergunta aqui sobre as aulas que vão ficar salvas. Eu acredito que o canal do Verão deve continuar, né? Eu não sei exatamente qual é a política lá do YouTube para manter os vídeos, mas eventualmente também o próprio Verão pode criar seu arquivo, né? De sua pasta de vídeos, né? Então, é uma coisa que seria bom talvez perguntar à coordenação. Eu posso fazer isso também, né? Até por interesse próprio mesmo de manter esses vídeos, né, como uma referência para o futuro. Mas é isso.
Vocês têm alguma pergunta, pessoal? A gente pode passar para a aula em si? Eu vou então iniciar a aula. Oi, boa tarde, Abel. Ok, Nilson, vamos lá. Vamos então iniciar, né? Então, essa é a nossa terceira aula, né, do mini curso de introdução a sistemas hamiltonianos. E hoje a gente vai falar de um tema fundamental, tá certo, no estudo desses sistemas, que é a questão de mudança de coordenadas, né? Como o sistema se comporta com mudança de coordenada, e mais especificamente, que tipo de coordenadas são tais que a forma do sistema é preservada, tá certo? Existem muitos motivos, né, para desejar que a forma do sistema hamiltoniano se mantenha, né, que um sistema se mantenha hamiltoniano quando você faz uma mudança de coordenadas, tá certo? Basicamente, assim, propriedades. Por exemplo, a gente sabe que para um sistema hamiltoniano a gente já tem uma integral de graça, né? Que é a própria função hamiltoniana. Se você perder o caráter hamiltoniano do sistema, você talvez não tenha mais uma integral tão fácil de encontrar, né? Então, essa é uma questão. Outra questão é propriedades dos sistemas hamiltonianos, tá certo? A gente tem que o sistema hamiltoniano, as soluções dele, a gente deve ver isso, imagine, em algum momento nesse mini curso, eu não sei exatamente quando, mas né, possivelmente veremos, mas de antemão eu destaco para vocês que as soluções elas preservam o volume, no seguinte sentido, né, se você considerar aquelas curvas que são soluções do sistema hamiltoniano, imagine que você fixa o T, né? Fixa a variável T, e aí você considera as curvas que começam num certo aberto, né? Pense um aberto limitado, né? Então, esse aberto limitado, ele tem um volume, tá certo? E aí, pense que essas linhas, né, que são as medidas das soluções do sistema hamiltoniano, elas partem desse aberto e são percorridas do instante inicial até, vamos supor que o instante inicial seja zero, então de zero até t, tá certo? Então o que é que vai acontecer? Você tem um aberto que vai ser deformado, né, seguindo cada linha. Cada curva que é a solução do sistema hamiltoniano. E o que acontece é que o volume desse aberto ele é preservado. Tá? É o mesmo volume. O volume inicial é igual ao volume final. Tá certo? Então, isso é muito interessante, né? E é uma propriedade que tem consequências importantes. E se você não tem mais um sistema hamiltoniano, você perde. Tá? Então, isso aí são razões, né, para a gente se interessar por essas mudanças de coordenadas que preservam a forma hamiltoniana do sistema. Tá bom? Então, só para a gente lembrar, né, tá aqui a forma hamiltoniana geral, z ponto igual a j gradiente de h. A gente supõe que h é função de t e função de z, certo? Então, H é a função hamiltoniana e J é a matriz que a gente chama de matriz simplética padrão, né? Zero, os blocos, né? Zero, matriz nula, né? N por N, matriz identidade N por N, menos a identidade N por N e matriz nula, certo? J define uma forma bilinear antissimétrica e não degenerada em R2N. E isso é interessante, tá? A gente usa essa J para falar, né, de uma expressão que é como você pode entender também como uma operação que é como se fosse um produto interno, só que não é definido positivo. Na verdade, ele é um produto interno, é um produto interno que pode, né?
se anular, tá certo? Quando você aplica a dois vetores, né, a dois vetores iguais, tá certo? Ou aplica o mesmo vetor, né? No caso aqui, por exemplo, nas notas, né, o U e o V seriam o mesmo vetor, aí ele dá zero, por conta da matriz J ser antissimétrica. Tá certo? Então, a forma simplética é definida dessa maneira aqui, né? U e J, né? Deixa eu fazer aqui novamente. Estou tentando mostrar aqui. U e o J devem estar no R2M, né? Acho que dá para ver, né? Vou tentar aqui um pouquinho maior. Pronto. Então, se eu pegar dois vetores U e V em R2N, então eu tenho a forma simplética aplicada em U e V é U transposto JV, tá? E eu entendo U e V como vetores com uma única coluna. Pronto. Aí, continuando, gostaríamos de compreender as transformações. Né, que passam de. Mudam as coordenadas, aqui eu vou chamar as novas coordenadas de Xi, tá certo? Então, de Z, coordenadas originais, tá certo? O Z, você pode pensar como sendo esse par aqui, o par UV seria o Z, né? E aí. Perdão, não, não, desculpe, nada disso. Na verdade, as coordenadas em R2N. Então, U e V seriam expressos nessas coordenadas. E Xi é dado por Xi maiúsculo, função de TZ. Certo? Então, essa é uma transformação de coordenadas em R2N, que depende de T, né? Depende do tempo. E nós gostaríamos que o novo sistema de equações diferenciais fosse também Hamiltoniano, ou seja, tivesse a forma que foi definida, né? Que serve de definição para sistemas hamiltonianos. O novo Hamiltoniano, o H-tio, ele fica escrito dessa maneira aí, tá certo? Você pega o Z, né? Que é argumento do Hamiltoniano original, aqui em cima, né? Então, esse Z. Esse Z vai ser substituído por a nova variável, a expressão, né, da mudança de coordenadas. Tá? Então, é Xi desculpe. Para você fazer a substituição, você tem que inverter. Né? Então, é Xi inverso de TZ. De TXi. Essa expressão aqui. Esse é o novo Hamiltoniano. Pronto, então, deixa eu ver se tem alguma pergunta, né? Certo, houve algum problema? Travou, né? Não, tá. Acho que foi só algo rápido, né? Já voltou ao normal. Vocês têm alguma pergunta agora? Posso seguir adiante? Tudo bem. Então, voltando, né? Muito bem. Então, eu preciso ver como é que as equações diferenciais vão se escrever em termos da variável psi, né? Então, derivando psi com respeito a t, obtemos psi ponto igual a derivada de psi em relação a t, né? Cuidado, que eu sempre estou falando em psi de duas maneiras, né? O psi variável coordenada é esse aqui, tá certo? O psi que escreve a função, né? A função é o psi maiúsculo, essa letra aqui um pouquinho exótica, tá?
Mas esse aí são as funções, né? São as expressões que dão a coordenada xi em termos do tempo e da coordenada z. Pronto, então. Então, derivada de xi em relação a t, usando, né, a definição de derivada, derivada de xi, derivada parcial em relação a z. E como eu estou derivando em relação a t, aí eu tenho que derivar o z em relação a t também. Então fica z ponto. Tá bem? Então, continuando, derivada de xi em relação a t, mais derivada de xi em relação a z. Porém, agora z ponto eu substituo por j gradiente de h, função de t e z. Né, usando que eu já tinha um sistema hamiltoniano para z antes, né? Muito bem. Agora, o que é o gradiente, né? O gradiente, ele é para a gente aqui, né? R2n, né, estamos em R2n. Ele se escreve como uma matriz coluna com as derivadas parciais de h em relação às coordenadas de z. Tá certo? Então, derivada parcial de h em relação a z1, derivada de h em relação a z2, etc., até z2n. Bom, mas eu posso então escrever o gradiente como a transposta da derivada de h em relação a z, né? Tá certo? Então, eu fico com essa expressão que está aqui, né? Derivada de h em relação a z, perdão, em relação a z, j, derivada de h em relação a z, transposta. Pronto, então aqui usamos a definição de gradiente em RK, tá certo? Dada a função de RK em R diferenciável, gradiente de f é o campo vetorial em RK, tal que o produto interno dele com qualquer vetor, né, de RK é a derivada da função, né, o gradiente de f, né, produto interno com v é igual à derivada da função f aplicada em v, tá certo? E, por outro lado, o gradiente, produto interno com V, ele é simplesmente o produto, né, da transposta dele, né, do gradiente com V. É o produto matricial. Então, dessa igualdade, né, se você olhar essa expressão e essa daqui, comparando como elas valem para qualquer V, a gente conclui que o gradiente em Rn ele é a transposta da matriz derivada, tá? Pronto. Então, só voltando aqui para lembrar, né? Estamos neste ponto aqui, tá certo? A gente tem que esse ponto, né? Na nossa dedução, esse ponto aqui, ele é igual a derivada de xi em relação a t, xi maiúsculo, tá? Mais a derivada de xi em relação a z, j, derivada de h em relação a z transposto. Muito bem. Então, agora a gente precisa passar para a próxima. Precisa passar tudo para a variável, nova variável, que é o xi, né? A expressão que a gente encontrou lá em cima, ela depende de z ainda. Aqui, ó. Essa expressão depende de z. Então, ela precisa ser escrita em termos de xi. Tá? Vamos fazer isso. Então, derivada de h em relação a z, eu uso a regra da cadeia, né? Lembrando que h de tz é igual a h tio de t xi de tz,
lembrando lá da definição, né, da mudança de coordenadas. Tá, então usei a regra da cadeia, né, derivei em relação a z. Aí substituo na nossa expressão anterior, fica que se ponto igual a derivada de x em relação a t, derivada parcial, mais derivada parcial de x em relação a z, multiplicado por j, multiplicado pela derivada de x, substituindo a expressão anterior, né? Derivada de x em relação a z transposta, derivada de ht em relação a x transposta, né? Porque o que é que eu estou fazendo? Eu estou tomando a. Ui, desculpe. Estou tomando a transposta aqui dessa expressão. Né? Então, quando eu tomar a transposta dessa expressão, eu vou ter a transposta dessa multiplicada pela transposta dessa, né? Dessa matriz derivada, né? De x em relação a z, transposta multiplicada pela derivada de ht em relação a x, transposta. Transposta também. Então, é isso que aparece aqui, ó. As duas transpostas, né, multiplicadas na ordem trocada, né? Como deveria ser. Muito bem, ótimo. Aí, continuando, ó, suponha que x, por enquanto, tá certo? Não depende explicitamente de t. Bom, essa hipótese implica que eu vou cancelar essa derivada aqui, ó. Tá? Derivada parcial de x em relação a t, ela só não é nula quando t depende explicitamente de x. Desculpa. Se depende explicitamente de t. Então, com isso, esse termo aqui desaparece. E o termo seguinte, né? Aparece aqui, ó. E ele fica com essa expressão um tanto assustadora, né? Tá? Com essa expressão aqui. Ótimo, mas veja, aqui eu uso mais uma vez que o gradiente de uma função em R2N ele é a transposto da derivada, né? Então, como apareceu a derivada do ht aqui em cima, transposta, eu substituo pelo gradiente. Tá bom? E o que vem antes do gradiente é essa expressão aqui. Então, para que esse sistema seja hamiltoniano, essa expressão tem que ser igual a J. Tá? Então, esse é o nosso critério para obter, para que uma transformação de coordenadas seja, preserve a forma hamiltoniana, né? Das equações. Então, essa expressão toda aí tem que ser igual a J. Tá bom? Então, está aqui a igualdade que eu mencionei, né? Tá? Esse fato que eu falei, né, que eu preciso que o jacobiano, né, se pode chamar assim, né, essa matriz jacobiana da mudança de coordenadas de z para xi satisfaça essa identidade, tá? Essa condição ela é necessária e suficiente, tá? Então, a gente está provando aqui que ela é necessária, né? Mas ela também é suficiente. Muito bem, deixa-me ver. Bom, deixa-me só completar aqui e a gente pode passar a uma discussão, né? Perguntas de vocês. Então, ou seja, quando a derivada da mudança de coordenadas for uma matriz simplética, por definição, estas são matrizes que preservam a forma simplética, tá? Que é a forma, né, que a gente definiu lá no início da aula, aqui na, né, que é a forma definida, é a forma bilinear definida pela matriz J, tá? Aqui está a forma simplética. Então, as transformações que preservam essa forma,
elas preservam a forma hamiltoniana das equações, né, das equações diferenciais. Tá bom? E por isso são chamadas de transformações simplétricas. Então, é esse o nome que a gente dá, né, às coordenadas, às transformações, às mudanças de coordenadas que preservam a forma simplétrica e, consequentemente, a forma dos sistemas hamiltonianos. Tá bom? Perguntas e comentários, pessoal? Dúvidas? Tá tudo claro mesmo aí? Tem certeza? Ok. Bom, então vamos passar adiante, né? Tá? Daqui a pouco eu retorno para ver se vocês, né, tem perguntas ou comentários ou sugestões, tá? Muito bem. Então, um exercício, né, para, né, depois dessa teoria, desses cálculos, né? Então, prove que a matriz real A de tamanho 2n por 2n é simplétrica se só se ela preserva a forma simplétrica, né? Como está dito aí. Realmente é isso que eu acabei de falar, né? Tá certo? É fazer o cálculo e ver, né? Então, o que é preservar a forma simplétrica? Tá? É o seguinte: se você aplicar essa matriz aos vetores e depois calcular a forma simplétrica, o resultado é o mesmo que você obteria se não tivesse feito isso, não tivesse aplicado a matriz, tá? Ou multiplicado a matriz pelo vetor. Então, a ideia é essa, né? Impõe essa condição e verifica, né? Tá? Muito bem. Ok, pergunta. E se depender explicitamente de T, o que é que a gente faz? Bom, aí a gente tem que trabalhar um pouco mais, tá? Mas também é possível resolver o problema, né? Quer dizer, fazer esse estudo que a gente está fazendo. Então, neste caso, gostaríamos de encontrar uma função, tá, que é conhecida como função resto, de R em R2N, desculpa, de R produto com R2N em R, tal que a sua derivada em relação a T, tá, desculpa, a derivada de Xi em relação a T, da mudança de coordenada, né, em relação a T, é calculada quando Z é igual a Xi inversa de TXi, né? Ou seja, isso que está aqui no primeiro membro é igual a J vezes o gradiente de R, né? Gradiente de R a gente está se referindo à variável Xi, né? Por quê, né? Porque se isso acontecer, naturalmente, né, quando a gente voltar lá na equação, lembrem, vamos voltar rapidamente, tá? Quando a gente volta aqui nessa equação, perdão, ui, essa equação daqui, né? Veja, aparece uma expressão que é derivada de Xi em relação a T, e mais essa outra expressão, que é essa segunda a gente já trabalhou, né? Já viu como é que ela fica. A primeira eu gostaria que fosse J vezes o gradiente de uma função, porque quando eu substituir de volta lá na expressão para Xi ponto, aí eu vou poder somar, né? Vou poder somar e vai ficar, ó, uma cara de um sistema hamiltoniano novamente. Então, essa expressão aí seria a nossa nova hamiltoniana, tá?
E o problema, então, é encontrar a função resto, né? Encontrar essa função R. R maiúsculo, tá bom? Então, vamos ver o que que a gente tem aqui para fazer isso. Bom, antes de seguir, né, com essa discussão, né, sobre determinação de R, a gente vai ver um exemplo onde é feita essa determinação concretamente, tá bom? Então, vamos começar aqui com uma matriz K, que é a matriz antissimétrica, né? De entrada 0, 1, menos 1, 0. Vamos considerar a matriz de rotação, tá? Cuja definição, veja, como você tem uma matriz antissimétrica, a exponencial dela sempre vai dar uma matriz de rotação, tá certo? Então, certo. Então, o que é que acontece? A gente tem. Desculpa, só para ser mais preciso, né? Nesse caso, eu estou considerando as matrizes identidade também, tá? Então pode ser que a sua rotação seja trivial, né? Mas aí, no caso, a gente tem então uma matriz com essa forma, cosseno de ωt, seno de ωt, menos seno de ωt, cosseno de ωt. Consideremos o problema de n corpos em R2, né, que a gente já viu na aula passada. Certo? Esse problema é um sistema hamiltoniano. Aí, foi aqui que eu percebi que tinha que corrigir, né, lá na aula passada. A hamiltoniana é um meio de somatório com i variando de 1 a n, de pi multiplicado por pi transposto sobre mi, menos o somatório com i menor que j, de g mi mj dividido pela norma de qi menos qj. Tá? É a diferença entre energia cinética e energia potencial para o problema de n corpos. Onde QI pertence a R2, PI pertence a R2 dual, né? Para todo I de 1 a N. Então, vamos introduzir coordenadas que rotacionam uniformemente com velocidade angular ômega em torno da origem. Tá certo? E aqui é onde eu vou esquecer, por um momento, tá certo? Que o PI é um funcional linear. Eu vou tratá-lo como um vetor. Realmente não há necessidade dessa distinção aqui. E em vários outros problemas, principalmente quando você está em RN, essa distinção pode ser ignorada. Não deveria ser esquecida, tá certo? Mas pode ser ignorada, né? Prestando atenção no que se está fazendo, né? Para não cometer enganos. Tá? Então, esse é um exemplo. Então, tá aqui a mudança, né? Para os PIs, tá certo? A mudança para os QIs, né? É aqui. E se você pensar em termos de R2N, o que você vai ter são blocos 2x2 ao longo da diagonal formado por essas matrizes de rotação, tá? Essas matrizes, que estão aqui, né? Essas aqui. Então, matrizes de rotação, né, são rotações no sentido horário, tá certo? Cuidado. E essa mudança, ela corresponde a você girar posições e velocidades, né, ou momentos, perdão, do mesmo ângulo, né, ωt, tá certo? Para cada instante, né, no sentido horário. Então, por simplicidade, identificamos R2 dual com R2, de modo que os PIs são vistos agora como vetores. Veremos mais adiante que a mudança de coordenadas acima é simplética. Como ela depende do tempo,
A nova função hamiltoniana, ou hamiltoniana, né, como a gente também chama, será essa soma aqui, né? A gente acabou de ver isso, tá certo? As novas coordenadas, que lá eu chamei, anteriormente chamei de xi, né? Elas são esse par UV aqui. Eu peço perdão pelo uso repetido da anotação, né? A gente na aula, no início da aula, usou IV como vetores, mas eu acho que está claro, né, no contexto aqui, que esses UIV não são vetores de R2N, são coordenadas em RN, tá? Alguma pergunta, pessoal, até agora? Podemos seguir? Então, seguindo, né? A apresentação, né? Então, dessas notas, então, esse R, ele é a solução da equação diferencial indicada aqui, né, com esse símbolo do Sol. Então, a equação diferencial que nós determinamos, né, anteriormente, que é essa daqui, essa equação aqui, tá? Precisamos resolver essas equações, um sistema de equações diferenciais, né, parciais, tá bom? Então vamos escrever esse sistema, né? Então aqui corresponde tal equação em nosso exemplo. Então a gente vai, veja que no primeiro membro lá da equação que a gente quer resolver, né, aparece a derivada da mudança de coordenadas em relação ao tempo, né? Essa expressão aqui, ó. Aparecem duas coisas, na verdade. É a derivada em relação ao tempo e é também a substituição da antiga variável pela expressão dela em termos da nova variável. Essas duas coisas têm que ser feitas. Tá bom? Então, temos aqui, né, a derivada. Se eu derivar, né, a matriz R de ômega T em relação a T, aí eu vou obter, né, é fácil ver usando a série de potências, eu vou obter ômega K, né, ômega vezes a matriz K, vezes a própria matriz de rotação, tá? Então, como a matriz de rotação multiplicada por QI, ela dá UI, eu vou obter essa expressão aqui, ó. E a derivada em relação a T, tá certo? Do VI, né? Mesma coisa, vou obter ômega K VI, com I variando de 1 a N. Então, a equação que nós queremos resolver se escreve dessa maneira, né? Todas as derivadas da mudança de coordenadas em relação aos UIs, né, o 1, o 2 até o N, e depois em relação aos VIs, né, isso viram a matriz coluna, igual a J vezes a matriz do gradiente, né, que é a matriz coluna com as derivadas parciais de R em relação aos UIs e em relação aos VIs. É o que está expresso aí. Tá bom? Ótimo. Houve algum problema, pessoal? Eu estou vendo que houve. Ah, tá. Tá certo. Vitor escreve aqui por enquanto não, acho que é respondendo a minha pergunta, né? Se havia alguma dúvida. Tá bom? Tem alguma questão até agora? Essa última parte que a gente viu da dedução
dessa EDP. Acredito que não, né? Por enquanto. Mas vejam se tem questões e façam comentários para que no final do exemplo aí eu possa, né, responder e esclarecer alguma coisa, tá? Pronto, bom, então vamos lá, né? Como é que a gente resolve? Essa é uma EDP que não é difícil de resolver, né? Por quê? Porque o segundo membro, essa expressão aqui, ela é só depende da própria variável, né, da derivação. Então, quando eu venho J inverso, aí faço aqui 0i menos i0 inverso, né? Zero aqui quer dizer matriz nula, tá? Aí eu vou obter menos J. Então, multiplicando pela inversa de J, eu então escrevo a inversa de J aqui no primeiro membro, né? Quer dizer, aqui ficaria. Vamos ver se eu consigo escrever aqui, tá? Ui. Aqui ficaria assim. Ui. Ficou muito bom, não. Deixa eu tentar de novo. Tentar novamente aqui. Então aqui ficaria menos. Menos J, né? Tá certo? Tiraria, né, esse J daqui. Ficaria menos J no primeiro membro. Aí você multiplica, né? E aí as equações diferenciais para o R vão ficar com essas expressões aqui. Tem mais expressões, né? Vamos destacar, né? Essas que eu estou escrevendo, né? Então, de derivada de R é 1, tá certo? Eu tinha falado antes que simplificava porque aparecem os UIs, né? Mas não, tudo bem. Na verdade, o que eu queria dizer é que só aparece uma das variáveis, uma das, né, desses VIs ou UIs, e aparece de maneira linear. E é isso que torna simples a resolução. Então a gente continua, né, faz a conta, e aí, né, integrando, obtemos o seguinte. Tá? Menos ômega KV1 interno 1, onde aí está o produto interno canônico, né, de R2, mais etc., né, menos ômega KVN interno N, mais ômega K1 interno V1, mais etc., mais ômega KUN interno VN. Muito bem, ora, se eu agrupar nesse somatório, nessa soma, né, de vários termos, eu agrupo dois a dois, né, na mesma vertical, tá? Então eu obtenho essa soma aqui. Menos KVI interno I mais KUI interno VI igual a menos duas vezes o I transposto KVI. Né? O que é que eu faço? Eu transformo primeiro em uma operação matricial, né? E aí eu somo. Quando eu transformo em operação matricial, esse produto aqui, por exemplo, né? Vai ficar o I transposto K transposto VI.
Certo? Só que K transposto é menos K, né? Se a gente voltar lá no início do exemplo, K transposto está aqui, né? Desculpa, K. Está lá no começo ainda, né? Faltando subir um pouco mais. Aqui. Então, K transposto é menos K, matriz antissimétrica, né? Pronto, e aí então eu vou obter menos o I transposto KVI, tá? Bom, e aí eu faço a mesma coisa aqui, ó. Fica KVI, né? Vai ficar transposto, né? Posso trocar a ordem do I, passo o I para, né? Bom, eu posso fazer a mesma operação, tá certo? E se eu tomar a transposta, como o resultado é um número, eu não vou alterar, né? Basicamente, o que eu preciso fazer é tomar a transposta dessa expressão. Então, é por isso que aparece o menos 2 aqui, porque quando eu tomar a transposta, vai ficar igual à expressão que está destacada. Pronto, então o resultado é que R vai ser a soma, né, desses todos esses resultados, tá? Então vai ficar menos 2 ômega somatório de I igual a 1 a N do produto I transposto KVI. E essa seria a nossa função resto, né? Muito bem. Exercício 2. Há um erro na equação estrela. De fato, eu encontrei algo diferente, tá certo? Do que está no livro, né? E aí fui ver e eu tinha cometido mesmo um engano. Então, vocês ficam aí com esse exercício, tá? De localizar onde é que está esse erro. E mostrar que a expressão correta para R, na verdade, não tem esse 2. Ela é menos ômega somatório, o I variando de 1 a N, de ômega I transposto, KVI. Tá? Então, usando o exercício 2, obtemos o Hamiltoniano H-tio, né? Que é um meio de VI transposto VI, tá? E aqui eu não estou tratando VI como funcional linear, eu trato como vetor. O nosso resto, né, que acabamos de encontrar, e a função potencial. Tá? Então, esse é o Hamiltoniano expresso em coordenadas rotatórias, né, de R2, né? Que rotacionam com velocidade angular constante igual a ômega. Tá bom? E esse termo, ele aparece, né, lá na física. É um termo importante. Tá? Então, eu convido, né, também a vocês a olharem aí os livros e tentar identificar quem é esse termo que está aparecendo. Tá bom? Pronto, então eu acho que aqui nós concluímos o exemplo, né? Como a gente fez anteriormente, né? Ah, certo. Existe uma outra questão que é o seguinte: o fato de que a mudança de coordenada que nós fizemos, ela é simplética, tá bom? Eu acho que eu nem cheguei a falar sobre isso, mas precisa ser verificado. Então, eu acho que seria um exercício 3 aqui, que seria esse, né? Bom, deixa eu me passar aí para as perguntas de vocês. Ok.
É, acho que entrou alguém na. Não sei se tem algum problema, né? Aron Bar, eu não conheço. Ah, sim. Agora eu estou entendendo. É, outras pessoas estão entrando aqui, né? É, infelizmente. Bom. Há alguma pergunta, pessoal? É, pessoal, eu peço desculpa a vocês pela parada, é que houve realmente uma invasão aqui da nossa sala, né? Então, duas pessoas entraram, eu já retirei essas pessoas. E agora a gente pode retomar, né? Então, Cícero fez uma pergunta. Só um momento, viu, Cícero? Eu vou tentar localizar a sua pergunta. Então, boa tarde, professor. Vou colocar aqui na tela, né? Boa tarde, professor. É a primeira vez que vejo essa teoria e queria saber qual é a vantagem de estudar um sistema na forma hamiltoniana em relação ao que não tem essa forma. Cícero, eu comentei anteriormente, né, que a forma hamiltoniana, ela. No caso, a gente está falando de problemas, em geral, problemas que vêm da mecânica, né? Da física, tá certo? São, né, problemas que, por exemplo, são originários da segunda lei de Newton, que dá uma equação diferencial de segunda ordem. É interessante que os sistemas hamiltonianos permitem você passar para um sistema de primeira ordem com uma nova geometria. Tá? Que é a geometria simplética, né? Que é a geometria produzida pela forma simplética, que é o que a gente definiu na aula, tá? No início da aula de hoje. Então, essa talvez eu diria até que é a principal razão do estudo desses sistemas. Há várias outras propriedades interessantes, né? Por exemplo, a questão que eu falei, né? De preservar volumes. Fluxo, né? O conjunto das curvas que são soluções do sistema preserva volume no espaço onde a gente está estudando o nosso problema, tá certo? E também, por exemplo, né? Se eu quiser voltar para a física, o fato de que a mecânica quântica é toda ela essencialmente formulada em termos dos sistemas hamiltonianos, né? No caso aí a gente está falando de sistemas de dimensão infinita, mas a ideia é essa, né? Original, né? Então, basicamente seriam algumas das razões principais, né? Para esse estudo. Certo. A gente pode usar.
álgebra de Clifford para expressar esses resultados. É, boa pergunta, viu, Edu? Eu não, deixa me ver. É quaternions, né? Outros sistemas. Eu acho que sim, mas eu não sei, eu não vejo assim muito a vantagem ou a aplicação. Se você tiver alguma aplicação interessante, fique à vontade, tá certo? Para citar. Realmente, assim, eu sei que quaternions são interessantes, por exemplo, né? No caso de sistemas, né? Em R4, tá certo? Uso natural, eu acho, e aí talvez seja interessante. Mas outras álgebras de Clifford eu não sei, saberia dizer assim. Eduardo, né? Eu acho que é a próxima. Professor, o senhor poderia voltar na última passagem da função R, por favor? Eu não entendi muito bem. Certo. Ah, tudo bem, Cícero. Obrigado também pela participação. Eduardo, eu vou tentar voltar. Tá certo? Deixa eu me voltar lá para. Seria essa a expressão? Ou talvez a anterior, né? A que tem as somas, né? Seria essa, Eduardo, a expressão destacada? Tudo bem, Edu, obrigado. Isso, a anterior. Peraí, agora eu não entendi. Isso quer dizer esta ou a anterior a essa? Seria esta mesmo? Ótimo, tá bom. Deixa eu tentar então, né? Como é que a gente encontrou essa expressão? Veja, basicamente a integração, tá certo? Ou seja, você vai procurar uma função cuja derivada parcial em relação ao 1, vamos falar do primeiro termo, né? Deixa eu destacar só o primeiro termo aqui. Então, eu vou procurar uma expressão cuja derivada parcial em relação ao 1 é dada por esse menos ômega KV1. Tá bom? Né? Porque isso aí vem dessa equação aqui, ó, de sistema. Quando eu faço a passagem do J para o menos J, no primeiro membro, né? Faço a multiplicação, aí eu obtenho. Eu obtenho esse sistema que está aqui. Tá bom? Aí agora eu vou querer integrar essa primeira equação, ó. Tenho derivada de R em relação ao 1, que dá isso aqui. Bom, mas essa expressão não depende de 1. Então, se eu tivesse em dimensão 1, tá certo? Ela seria uma constante e a integral ia ser simplesmente essa constante multiplicada pela variável 1, né? Porém, eu aqui estou em R2. Então, eu tenho que fazer não uma multiplicação usual, mas sim um produto interno. Tá bom? Ou, se você preferir, a multiplicação de matrizes, né? Então, é daí que vem essa primeira aqui, ó. Perdão. Daí que vem essa daqui. Tá? Aí eu faço a mesma coisa com as demais, né? E vou obtendo as parcelas dessa soma. Tá bom? Não sei se melhorou, talvez algo mais, alguma pergunta sobre essa explicação? Ah, tá bom. Tá ótimo, Eduardo. Obrigado. Muito bom, pessoal. Então, mais alguma pergunta? Alguém mais gostaria de perguntar? Aproveitar esse momento, essa parada. Bom,
Então, retomando a aula, né? Ok, então continuando, né? Podemos mostrar que a função R existe localmente e está bem definida em abertos estrelados, sendo única a menos de constantes. Por quê, né? Vamos voltar lá para a equação que define a R, tá? Eu não quis entrar, em detalhes dessa discussão, mas aqui a gente teria que apelar um pouco para a teoria de formas diferenciais, por exemplo, tá certo? Que é algo que uma ferramenta importantíssima para a mecânica. Então, eu teria que falar um pouco de formas diferenciais para vocês para explicar essa condição, mas ela não é de todo surpreendente. Eu vou tentar fazer isso agora, né, em palavras, tá? Vejam só, eu quero resolver essa equação diferencial, né? Bom, eu quero. A minha incógnita é o R maiúsculo, certo? E aí eu tenho as derivadas parciais do R maiúsculo, né? Que eu desejo. Quer dizer, eu sei quem elas são, porque eu sei quem é a xi, né? A transformação, tá certo? A mudança de coordenadas. E aí eu quero resolver essa expressão, né? Essa equação, essas equações diferenciais. Para determinar o R maiúsculo. Como é que eu faço isso? Bom, a gente tem um critério lá do cálculo, né? Eu acho que é do cálculo 2 ou do cálculo 3, que é aquele critério que diz o seguinte, que é do cálculo 3, né? Que é parecida, essa pergunta é parecida com aquela, quando é que um certo campo vetorial, ele é o gradiente de uma função, tá? Ou quando é que um campo vetorial é rotacional de outro campo vetorial, né? Então, assim, esse é um problema semelhante, tá certo? A gente está querendo encontrar uma função cujo gradiente seja uma certa expressão conhecida. Bom, o critério é essencialmente que as derivadas mistas sejam iguais, tá certo? Derivadas mistas, no caso aqui, como a gente já tem o gradiente, seriam derivadas em relação às variáveis, né? Quando você fizer montar a matriz de derivadas, tá certo? Você vai derivar novamente, né? Você pega o gradiente, desculpa, a expressão do primeiro membro, né? Que dá o campo vetorial, tá certo? Você vai derivar novamente em relação às variáveis, que são esses xi, né? Aí você vai calcular uma matriz com isso. Aí essa matriz vai ter que ser simétrica. Tá? Então, é essa a condição. Isso aí corresponde lá na teoria de formas diferenciáveis a você encontrar quando você tem uma forma que é fechada, né, cuja diferencial é nula. Você precisa calcular, quer encontrar uma forma de grau 1 a menos, né? Tá certo? Tal que a sua derivada, né? A sua diferencial seja aquela forma dada, a inicial. Tá certo? Então, você tem, vamos supor, né? Para ficar mais claro. Suponha que foi dada uma forma, vamos chamar ela de ni, tá certo? Aí, suponha que ni tem diferencial nula. Aí você quer encontrar uma forma. Suponha que ni também tem grau k. Aí você quer encontrar uma forma de grau k menos 1
um chamado de mi, tal que a derivada, o diferencial de mi, tá certo? Seja igual a ni. Não sei se tá claro, se ficou claro, mas é parecido, com esse problema aqui. É a mesma ideia, tá certo? Então a função que a gente, a forma que a gente quer diferenciar, encontrar seria essa, corresponde a essa R aqui, tá? E aí existe um teorema, conhecido como lema de Poincaré, que diz que se as formas estiverem definidas em abertos estrelados, você sempre pode fazer isso. Então aqui a gente usaria esse fato, tá certo? Localmente, e outra coisa, aberto estrelado pode ser bem grande, né? O conceito é o seguinte: ele é aberto e existe um ponto nele, tal que os raios que partem desse ponto para qualquer ponto do aberto, eles estão totalmente contidos no aberto. É como se fosse uma estrela mesmo, tá certo? Os raios, né, de luz da estrela que emanam de um certo ponto lá que a gente poderia chamar de o centro da estrela, eles vão saindo e eles não saem do aberto, né? Quer dizer, eles tocam todos os pontos do aberto, né? Sem sair deste aberto. Tá bom? Então, é um fato, né, técnico, tá certo? Que está lá na teoria de formas diferenciáveis, que também aparece em cálculo 3, né? Responde à pergunta, né, de campos conservativos, né? Quando é que um campo vetorial é um campo conservativo, tá? É a mesma questão que está sendo posta aqui. Então, é por isso que eu fiz essa observação, né, falando dos abertos estrelados. E a R também está definida a menos de constante, né? Ela é única porque isso é um processo de integração que vai lhe dar a forma, a R desejada, porém, claro que vai ter uma constante aí, que é a constante de integração, vamos dizer, né? Que é por conta de você estar definindo uma solução de uma equação diferencial, tá certo? Via integração direta, né? Então tem uma constante adicional, mas que não tem relevância, tá certo? Ela não interfere na obtenção do sistema Hamiltoniano nas novas coordenadas. Tá? Pronto, então tem alguma pergunta, pessoal, mais ainda sobre essa discussão? Então, Vitor, a dificuldade é encontrar o erro. Vitor, acho que tem a ver com o fato de que na expressão estrela, cada variável i e vi aparece duas vezes, e, portanto, a integração não é tão simples. Mas eu não fiz a conta. Tá bom, ótimo, Jackson. Obrigado pela. Na verdade, pessoal, é que eu acho. Eu não vou. Acho que eu não vou tirar o prazer de vocês de descobrir, né? Mas simplesmente integrem, tá certo? Integrem as equações e vocês vão ver qual é o problema, tá bom? E testem a solução, né? Então, vou deixar que vocês trabalhem um pouco nisso aí. Tá? Mais alguma pergunta? Algum comentário? Principalmente essa parte que eu acabei de falar agora, né? Que talvez seja, não sei, novidade ou seja algo que algumas pessoas não conheçam, né? Assim, não tenho tanta familiaridade, tenho ouvido, mas não lembro muito bem. Tá? Fiquem à vontade aí para perguntar, né? A gente tem bastante tempo, já, pelo menos aqui nas minhas notas, já estamos chegando no final. Tá, então, a última etapa nossa de hoje vai ser falar sobre o colchete de Poisson, tá certo? Que é uma outra estrutura que acompanha os sistemas hamiltonianos, né? E a forma simplética, né?
Na verdade, quando se fala em sistemas hamiltonianos, normalmente a forma simplética vem primeiro, tá certo? E aí depois é que a gente fala define os sistemas hamiltonianos, né, com relação àquela forma simplética. Então, essa outra estrutura é bem interessante, né? Ela é induzida pela forma simplética no espaço das funções suaves de R, cartesiano Rn, cartesiano Rn em R, tá certo? E ela é definida da seguinte maneira, né? O colchete de F e G, sendo F e G duas funções, tá? O colchete, a gente, embora represente, né, use chaves para representá-lo, mas se chamamos de colchete, né, por tradição histórica, tá certo? Então a gente tem aí, ó, gradiente da função f transposto, ou seja, agora virou funcional linear, né, uma matriz com uma linha, j gradiente de g, tá? Então essa é a definição. O gradiente é tomado em relação a z, né? E aí, né, chamamos essa expressão de colchete de Poisson de F e G. Aí, veja, o conceito mais importante de hoje foi transformações simplétricas, né? Bom, forma simplética, mas acho que a gente já tinha falado antes, e transformações simplétricas. Então, qual seria a relação entre colchete de Poisson e transformações ou mudanças de coordenadas simplétricas? Ou seja, se eu trocar esse z aqui, como a gente fez antes, por outras coordenadas, né, que sejam simplétricas. Vamos fazer uma conta, né, para descobrir, né? Então, considere aqui, ó, z função de t e novas coordenadas psi simplétricas, tá certo? E sejam f tio e g tio as expressões de f e g nessas coordenadas, tá? Nas coordenadas psi. Então, como é que fica o colchete de Poisson? Bom, são coordenadas simplétricas, tá bom? Então, é a definição que eu acabei de dar, né? Então, vamos lá. Coordenadas, gradiente, perdão, da F tio, né? Em relação com relação a essa variável psi, transposto J gradiente de G tio com relação a psi. Aí, essa expressão, quando eu transponho o gradiente, eu obtenho a derivada, né? E o gradiente é a transposta da derivada. Então, eu posso escrever só em termos de derivadas o colchete, né? Esse produto. Muito bem. Aí, agora eu vou usar a regra da cadeia, né? Conheço, né, a regra da cadeia, sei como fazer para passar de volta para a variável z, né? Então, eu lembro que f tio é f de t, né? Tá aqui, né? F de t, z de t xi, tá certo? Então, eu tenho. Se eu quero derivar f tio em relação a xi, pela regra da cadeia, eu vou ter del f, del z, e a derivada aqui de z, né, em relação a xi. Tá? Então, derivada de z em relação a xi. E faço a mesma coisa para o g tio, né? Então, tá aí. Né? J derivada de G em relação a Z multiplicada por derivada de Z em relação a Xi.
Então fica derivada de f em relação a z, né, usando a expressão de cima, né? Derivada de f em relação a z, calculada agora em tz, né, nova variável, desculpa, a variável original. Derivada de z em relação a xi, j derivada de z em relação a xi, porque tem um transposto aqui, né? Aí vai mudar a ordem do produto de matriz, né? Derivada de z em relação a xi, transposto, né? E derivada de g em relação a z, transposto. Esse tzinho aqui, tá? Ele é para essa matriz aqui. Pronto. Então, aí veja, essa expressão que está aqui entre colchetes, né? Ó, essa daqui. Como a mudança de coordenadas é simplética, ela é igual a J, né? Então, eu substituo tudo isso aqui por J, né? Coloco J no lugar, tá? Dessa expressão, desse colchete. E aqui eu vou ter o gradiente, né? No, perdão. Aqui a derivada, eu vou ter o gradiente transposto, e aqui a derivada transposta vai me dar o gradiente. E então nós retornamos, né, à expressão, à expressão em termos da variável z, tá certo? Note que aqui tem um certo cuidado, né? Cuidado, porque na verdade aqui o colchete, né, ele é uma função de xi. Então esse colchete de baixo aqui também é, tá bom? Não está explícito, né? Porque eu substituí, né? Eu chamei de z, né? Cadê? Aqui em cima. Ó, z é isso aqui, ó. Então, aqui embaixo, eu tenho que fazer essa substituição para expressar em termos de xi, tá bom? Mas essa é a mesma função. E é nesse sentido que a gente diz que o colchete de Poisson é preservado pelas transformações simplétricas. Tá bem? Então, é um conceito, né, como eu falei, bastante importante, né? Inclusive, é possível você introduzir a estrutura de colchetes de Poisson né, em certos problemas, né, que se estuda independentemente da forma simplética. É interessante que os dois se encontrem, né, quando a gente tem a forma simplética, mas não precisaria, tá? A gente poderia fazer uma definição mais geral usando axiomas, né, em vez de usar a forma simplética. E aí, funciona, né, como uma maneira interessante de você escrever algumas propriedades, tá? Por exemplo, se vocês forem ao livro lá do Meyer, né, Meyer ou Hoffman, que é o livro que eu uso como principal referência, lá se verifica que se mostra, né, de maneira simples, que uma integral primeira, né, de um sistema hamiltoniano, ela é uma função que, tal que quando você calcula o colchete de Poisson dela com o hamiltoniano, dá zero, tá? Então é bem interessante. Na verdade, o colchete de Poisson calculado, né, com qualquer função, qualquer outra função, tá certo, que esteja definida no aberto, onde está definido o nosso sistema hamiltoniano, ele dá a derivada, né? Se você calcular isso ao longo das soluções do sistema hamiltoniano, ele dá a derivada, né, dessa função ao longo das soluções com relação a t. Então, é como se fosse a taxa de variação ao longo do fluxo, né? Eu não defini para vocês o que é fluxo, mas para quem já ouviu falar, né? É fácil definir, tá certo? É quando você olha as soluções do sistema como um todo, com
como um conjunto de curvas, né? E o sistema não depende explicitamente de T, tá certo? Isso é a condição primordial, né? Para que o fluxo esteja definido, o sistema tem que ser autônomo, tá bom? Então, feito isso, né? Então você tem essas propriedades interessantes do cocheiro de Poisson que justificam, né, seu estudo, tá certo? O seu aprofundamento, né? E também é um dos itens que talvez a gente retorne mais adiante, né? Caso haja condições, né? De tempo, tá? Mas é isso, né? Não sei se, né, nessa última etapa surgiram perguntas, né? Perdão. Teria alguma pergunta, pessoal, desses últimos comentários? Ou do restante da aula? Tá? Então, assim, então agora nós temos, né, vários conceitos, né? Essa semana introduzimos sistemas hamiltonianos, né, variáveis conjugadas, falamos da forma simplética, né, falamos de integrais, perdão, né, integrais também, falamos da forma simplética, falamos do cocheite das transformações simplétricas, né, mudanças de variáveis simplétricas, né? Eu não disse, mas elas também são conhecidas como simplectomorfismos, é, né, um nome bem, né, pomposo talvez, né, mas também são chamados simplectomorfismos. Falamos agora finalmente do cocheite de Poisson. E na próxima aula vamos falar sobre mais aprofundadamente sobre a forma simplética, principalmente no contexto de formas diferenciais, tá certo? Eu vou escrever, né, vou falar um pouco sobre formas diferenciais, o produto exterior, vou falar em como a gente trabalha com Certo, tá bem, Júlio. Só um momentinho, eu volto para esse ponto aí. Júnior aqui pergunta sobre fluxos, né? Eu vou falar em geral, vou fazer a definição mais geral, né, de fluxos e daqui a pouco. Mas assim, sobre a próxima aula ainda, né? O que eu pretendo falar é sobre uma técnica muito interessante para produzir transformações simplétricas, tá certo? Que é a técnica das funções geradoras ou funções geratrizes, né? Que pode ser usada para produzir essas transformações, tá? E possivelmente também vamos comentar sobre um fato que eu falei hoje, que é o fato de que as soluções de um sistema hamiltoniano, elas produzem transformações simplétricas, né? Elas têm essa propriedade, né? Então, talvez assim eu aproveite e até expanda um pouco mais sobre fluxo, né? Mas aí, pelo menos para hoje, já que eu falei do conceito, veja só, pensem num sistema, deixa eu por enquanto aqui remover a tela, tá? Pensem no sistema de equações diferenciais autônomo, né? Então ele não depende de T. Aí a gente viu lá que as soluções desse sistema, a gente não precisa, a gente pode supor, né, que o tempo inicial é sempre zero, tá certo? É nulo. Existe uma propriedade por trás disso aí, né? Que é a propriedade que a gente poderia chamar de aditividade do tempo, tá certo? Que é basicamente o seguinte: se você começa uma solução, começa num certo ponto, tá? E aí você percorre essa solução por um tempo T, T1, vamos dizer, e depois percorre
a partir daquele outro segundo ponto, né, vamos parar aqui, percorre agora por um tempo T2. Então, se você, ao invés de fazer isso, fizer isso a partir do ponto inicial e percorrer a solução por um tempo T1 mais T2, você vai para o mesmo ponto. Tá certo? Então, se a gente chamar a solução de φ e disser que os argumentos dela são T e o ponto inicial, Z0, então eu estou dizendo que φ de T1 mais T2 de Z0 é φ de T2 de φ de T1 Z0. Tá? Tem mais alguém aí, né? Ok, pessoal, eu acho que tivemos um problema novamente, mas acredito já ter corrigido. Bom, então assim, não sei se ficou claro, né, essa propriedade, mas é uma propriedade que corresponde não é basicamente, né, você soma o tempo e isso corresponde ao seu deslocamento ao longo da curva solução. Tá bom? Então, a definição geral seria essa, tá? Os fluxos estão associados a qualquer sistema autônomo, né, de equações diferenciais. E, certo, já que só um momento eu vou retornar, tá? Não precisa ser um sistema linear, né? Tá bom? Então, se o Júnior quiser fazer algum comentário, Júnior, não sei se ficou melhor, ficou mais claro para você. Eu vou olhar aqui a questão do Jackson, né? Então, a pergunta do Jackson é se o problema de três corpos no plano ele está totalmente resolvido. Não, não, Jackson, de forma alguma, tá bem? Na verdade, longe disso. Continua-se em busca de soluções com as mais diversas propriedades, né? Ele não tem uma solução no sentido clássico, né? Ele não é integrável, tá? E é correto, Abel. Não está resolvido. E é isso, né? A gente, né, é um tema bastante ativo de pesquisa, tá? Não sei se vocês chegaram a ver em algum artigo a respeito, né? Mas no ano 2000,
acho que foi 2000, 2001, entre 2000 e 2001, foi publicada uma nova solução, né, para o problema de três corpos. Não sei se viram, tá? É uma solução onde três corpos de massas iguais se movem como se fosse um trenzinho, né? Eles se perseguem numa curva com a forma de uma lemniscata, né? Uma figura 8 deitada. Tá? Então é bem interessante, na verdade, é um, né? É uma solução assim bastante delicada, né, de se demonstrar. E aí a gente tem, né, por exemplo, um tema de pesquisa atual é procurar soluções análogas a essa aí, não só para três corpos, como também para quatro corpos e em diante, tá bem? Já há vários exemplos, na verdade, né, na internet a gente pode ver, tá certo? E é isso, né? É um problema bastante, né? Quer dizer, há bastante espaço aí para pesquisa, tá? Deixa eu me voltar aqui, né? Júnior comenta que o mais próximo é problema restrito de três corpos, certo? Sim, correto, Júnior. Mas também tem a mesma situação, tá? É um problema que não é integrável, né? E aí há várias soluções. Ele é bem complexo. Na verdade, ele é um problema onde você pode encontrar o caos, né? Tá? Então, a pergunta de Júnior aqui, né? Ainda com relação ao problema de três corpos, problema restrito, né? Aí, voltando aqui ao chat, tem o Jackson, né? Então, temos três corpos e, portanto, são seis variáveis e duas coordenadas. Duas coordenadas. Assim, o problema tem 12 equações. Bom, tem uma certa incongruência aqui, viu, Jackson? Seis variáveis. No caso, você fala do problema restrito, né? Do problema geral, acho que do restrito, né? Tá, se for o problema restrito, esse problema ele tem duas coordenadas e dois momentos, né? Que são associados à posição. No caso, a gente fala do plano, né? Problema do plano. Se for no espaço, seriam seis, né? Então, no plano são três, são duas coordenadas para as posições e dois momentos, né, associados. No espaço seriam três coordenadas, né, três para as posições e três momentos associados. O problema de três corpos no plano são duas coordenadas. Se for o problema restrito, ele pode ser reduzido sim a duas, tá? Se for o problema geral, não, né? Porque o geral são duas coordenadas para cada corpo, né? Tá certo? Tá bom? Então, são duas coordenadas para cada corpo e dois momentos para cada corpo. Exatamente, né? Então ficam 12, tá? São 12, na verdade, né? Tá bom, pessoal. Tudo bem. Então, eu acho que por hoje a gente pode concluir, tá? Eu agradeço a participação, né, de vocês. Retomaremos na segunda, às 10 horas. Se a iluminação tá boa, mas acho que dá para me ver bem. E daremos continuidade aí ao nosso minicurso. Qualquer questão, qualquer comentário que quiserem enviar, tá certo? Por favor, escrevam. E então nos reencontramos na próxima segunda-feira, né? Desejo aí a todos um bom final de semana, né?
e que permaneçam aí com saúde, tá bom? Então, um bom final de tarde, uma boa noite a todos e todas, e até breve. Tá bom, obrigado, Eduardo. Para você também, né? Obrigado, Jackson. Obrigado também. Tchau, Janaína. Até segunda. Tudo bem, Abel? Obrigado também. Obrigado, Cícero. Obrigado a todos, né? Obrigado, obrigado, Cícero. Tá bom, obrigado, Vitor. Boa noite. Tchau. Tchau, José. José Ferreira. Tá bom, ok, pessoal. Então eu vou encerrar, tá, a gravação. Mais uma vez aí, que vocês passem muito bem, né? Até a próxima aula, tá? Que, né, dê tudo certo até lá. Tá bom? Tchau.